Gente, quem quiser passar pode esperar só um minutinho, é que ele vai pedir ela em casamento. Obrigada. Vai, pode virar agora. Eu não acredito. Licença, eu quero passar. Não, moça, por favor, não passa. Só um minutinho, aqui é um pedido de casamento. Nós estamos gravando e tirando fotos. Eu vou fazer o que eu quiser. Eu vou passar. Olha isso, ela tá estragando a gravação. Moça! Moça! Sai daí, tá atrapalhando. Por favor. Eu tô passando, é um lugar público e é um ponto turístico. Eu passo aqui a hora que eu quiser. É incrível, porque é sempre uma mal amada e feia ainda.